casa. Tem mais para comprar? Sim, não acho. Boa. Sim, eu levar isso. Ia dizer se como não pode dar para cada um sempre. Sim, prazer, sei fazer. Olha, deixa-me só usar isto. Acho que isto é daqui. Olha esta. Já está, não está? Está. Sim. Tudo bem. Como já temos uma outra nota, uma outra coisa que pegar, não sei. Não, a nota está no site, está no site. Está ok. Então, tá. A nota está lá na sua página do site, se você precisar de alguma coisa, está bem aqui. Então, se você quer mais alguma coisa, também. Não, obrigado. Nada, obrigado, então. Vocês estavam a dizer isto, que é um tapa de água, não está nada. Não, não, não. Rapaziada, como vocês viram, a caixa era muito grande para a gente carregar, então tivemos que abrir. Até porque tá chovendo um pouco, ia ser difícil da gente levar ela assim. Então, bora lá, vou levar ela assim mesmo, depois eu mostro como é que eu vou montar ela, se vier alguma chave, não sei. Tem uma caixa aqui pendurada. E bora lá. Então, galera, é o seguinte, como vocês viram, eu tive que deixar a caixa lá. A gente não ia conseguir carregar ela, então eu trouxe ela empurrando. Agora eu vou tirar as coisas aqui, vou tirar essa caixa, vamos ver o que tem dentro. Tirar os sacos aqui, vamos ver como é que ela é. Então, aqui, olha só. Veio. Veio. Pedais. Ó. Pedais. Chaves. Veio uma chave assim. E outra chave assim. Manual da bicicleta. Manual grosso pra caramba. Aí, ó. E veio outra caixa dentro também, dessa caixa. Aqui deve vir, eu tô pensando mesmo, o carregador, porque senão a gente não consegue carregar bike. Tá aí, carregador. De 1.8 amperes. E volt. Saída de 42 volts. E acho que era isso. E é isso. Agora vamos tirar aqui com muito cuidado para não rasgar essa merda. Um banco bem grande, eu não dei a bunda. Vou tirar agora aqui. E agora tem que ajeitar isso aqui. Que provavelmente entra, cadê, essa chave aqui, vamos ver aqui. Está reto esse negócio. É isso. E a chave daqui não veio. Chave pequenininha não tenho. Essa chave aqui, para poder virar o guidão. Essa, vocês estão vendo? Acho que não vai dar para ver daí. Ah, e agora? Não sei.
Vou ter que achar uma chavezinha dessa, vou ter que comprar amanhã ali no chinês. E daí eu deixo ela prontinha e mostro melhor pra vocês. Peguei essa bike pra fazer entrega. Tá ali atrás da minha mochila da Uber Eats. Ela promete fazer 80 km. Com a velocidade mais baixa ali. No nível 1 ele promete fazer 80 km. Isso aí. Vamos ver quanto é que eu vou fazer no Uber. Consegui fazer. Pra quem não sabe, eu faço Uber de noite aqui, Uber Eats. Durante o dia, daí agora eu tô me formando, já vou pegar minha cédula profissional de personal trainer. Vou começar da PT. E também trabalho online com treinos personalizados, dieta e tal. Isso aí, faço uma grana extra com Uber Eats. Dá pra fazer uma grana boa. E tamo junto. Amanhã eu falo mais com vocês. Então galera, isso aí. Tô aqui com a bike. Vou dar uma volta. Agora tá chovendo um pouco. O céu tá pra lá, tá meio nublado. Você vai chover a semana toda. Então é o seguinte, ó. Pneu tão cheio. Basta ligar aqui com o botãozinho aqui embaixo. Liga aqui. Liga aqui. E aparece os dados. Tem o pezinho. O banco tá meio estranho ainda, tem que arrumar isso. Então, rapaziada, seguinte. Já que aqui o áudio provavelmente ficou uma merda, eu vou ir falando pra vocês aí mais ou menos sobre a bike. O que eu achei, se eu gostei ou não. Então, a princípio, puxa bem. Na reta, então, nossa, ela puxa demais. Testei, vai até o nível 5 de força. Tem 1, 2, 3, 4 e 5. No nível econômico, no 1, dá para andar bem. Retas e pequenas subidas, dá para andar de boa. Na lomba, eu subi, usei o nível 2, já foi de boa. 3 foi melhor, só que daí o 4 já não fez diferença do 3x4. O 5 eu não cheguei a utilizar. Eu tava pedalando normal sentado, então eu achei que não precisava. Outra coisa, a bateria de 13 amperes da Samsung. Espero aí que dure bastante tempo, pelo menos algumas horas aí para eu fazer as entregas. Outra coisa que eu não gostei, que não tem freio a disco. Então aqueles freios normais são muito ruins. Até tinha pensado em trocar o garfo dela e pôr um freio a disco, não sei ainda, porque um garfo aqui eu fui ver é em torno de 40 euros, eu não sei se é investimento para fazer agora nessa bike. Primeiro eu quero testar bem ela, se ela for tudo que eu acho que é. Como agora estava chovendo, eu não consegui utilizar o máximo dela para a gente ver aí. Mas se vocês quiserem, posso fazer mais reviews, posso mostrar ela melhor. Se quiserem, eu posso mostrar fazendo entregas também. Bike muito boa, a princípio. Pelo valor, eu estava em dúvida entre comprar uma Rock Rider da Decathlon ST100, só que ela vem com a bateria da Samsung de 10 amperes e o aro dela é 27. E meio, então ela é bem grande comparado com essa, é maior, talvez mais pesada também. Essa aí é um aro 24. O posicionamento que eu fiquei ali é um posicionamento melhor um pouco. Eu não fico com as costas dobradas, então eu tenho 1,75m. Eu não fico com as costas dobradas, eu fico sentado reto, segurando o guidão. Então, uma posição um pouco mais confortável, o banco também é bem gordinho, então não vai doer muito a bunda. E é isso aí. Espero que tenham gostado. Até o próximo vídeo. Tamo junto.